Que tal colocar mais sabor nas suas receitas do dia a dia com os produtos Castelo? A Castelo, que você já conhece, está completando 115 anos e, como sempre, inovando. Apresenta uma repaginada na logomarca, no visual das embalagens e uma nova assinatura. A alegria do sabor, que foi pensado para resgatar o prazer de cozinhar com toda a família, levando mais alegria, cor e sabor para a mesa dos brasileiros. Com os produtos Castelo, uma simples receita fica muito mais saborosa, igual a receita de hoje que eu vou fazer para vocês. Couve-flor gratinada, e eu vou usar o molho para salada parmesão Castelo. Olha que receita legal, Lorenzo, Lucas, você de casa, acesse lá o armazencastelo.com.br, você vai ver produtos incríveis. Ah, couve-flor, você lava e higieniza bem ela, a gente deixa até esse talinho aqui para você ver, o verdinho, você pode deixar. E a gente coloca para cozinhar na água, desse jeito aqui, cuidado só com a mão. Se ela ficar boiando, você pode até apoiar, ó, algum item aqui para ela ficar mais, para ele ficar mais pesado e ela abaixar. Nesse caso aqui, ó, eu vou colocar só sal. Só sal, Edu, na água? Só sal, mais nada. Aí, você vai fazer o seguinte, deixar ela cozinhar. Aí, a parte, você pode fazer uma misturinha. Olha que simples. Você pode usar um requeijão cremoso, se você quiser. Você pode usar até um creme de leite, fica gostoso também. Aí, você coloca esse queijo cremoso num bolzinho, como eu estou fazendo aqui. Então, a couve-flor deixa cozinhando ali. Depois, se você quiser virar e cozinhar ela de ponta cabeça, você pode também. Aí, a gente vai usar esse produto da Castelo, que é sensacional. Isso aqui é o parmesão. Olha a nova embalagem, que bonito. Molho à base de queijo, parmesão e ervas finas. Olha que beleza esse produto. Aí você fala assim, poxa, Edu, eu não sabia que eu podia usar para outros itens que não só a salada. Pode, olha só. E aqui eu vou caprichar bem, ó. Pode caprichar que você vai ver que vai ficar delicioso. Aí você vai pegar a couve-flor que a gente tem aqui, ó. Essa couve-flor já tá cozida. Se você quiser aqui, ó, você deixa cozinhar. O talo dela é mais, precisa mais tempo de cozimento. Então você deixa primeiro ela cozinhar com a flor voltada para cima. Depois que ela já cozinhou bastante, você pode virar, como eu fiz aqui, só como exemplo para você, cozinhar e deixar um pouco mais tempo do outro lado também. Aqui a gente vai misturar os dois ingredientes. Olha que simples para você fazer aí no conforto da sua casa, para sua família. E é um prato para você servir para toda a família. A gente está fazendo vários pratos hoje ao vivo para você. Obrigado pelo carinho da sua audiência, pela companhia. E aqui, mesmo quando a gente está falando de algum produto, está falando de alguma marca, a gente tem o mesmo carinho do que a gente faz as outras receitas. E é assim com a família Castelo. Aliás, eu quero agradecer de coração essa empresa, que minha avó já usava os produtos. E você viu nas embalagens anteriores do vinagre, a minha foto e tal. E muita gente mandava foto comigo na embalagem, ó. Aí aqui você faz o seguinte, ó. Ela cozinhou, você deixou cozinhando, aí você vai pegar essa misturinha que a gente fez aqui, ó. É rápido de fazer, vocês viram? Aí se você quiser até misturar antes o parmesão um pouquinho, você pode depois misturar o resto depois. Queijo parmesão, mais ou menos uma xícara. Eu vou misturar antes aqui para dar só uma textura melhor. Se você quiser colocar o parmesão depois, não tá errado, dá certo do mesmo jeito, ó. Só para sentir uma textura, para facilitar na hora de você colocar ali em cima da couve-flor, ó. Misturamos desse jeito, aí você pega aqui e põe pra cá. Olha só, Lourenço, vê se você aprova essa receita, que é interessante, hein? É diferente pra você fazer na sua casa, é prático. Como a couve-flor já tá pronta, se você quiser só dar um gratinator aqui com o meu brinco, você pode, ou você tem o forninho e tal, você pode fazer o forno convencional? Pode fazer no forno, não tem problema. Se quiser colocar um queijinho extra, a família vai agradecer, ó. Aí você dá uma gratinadinha assim, olha que prato fácil, porque você cozinha na água só. Coloca essa mistura em cima e depois você vem dando essa gratinadinha, ó. Fácil, hein? A Castelo tem uma ampla linha de vinagres, balsâmicos, além de temperos completos. A gente usou esse molho para salada, que é espetacular, mas para uma outra receita como essa que você está vendo aqui. Olha que beleza, que prato fácil para você fazer aí no conforto da sua casa. Você coloca no forno isso daqui, fica muito legal. Molho para
salada, condimentos, azeites, conservas. Os produtos da Castelo você encontra no Armazém Castelo, que está ali na tela, armazencastelo.com.br. Lá tem toda a linha de produtos e também nas melhores redes de supermercado em todo o país. Castelo, a alegria do sabor. Ó, essa couve-flor, a minha avó fazia dessa forma em casa pra gente e é deliciosa. Olha que coisa simples, ó. 5 minutinhos você faz, hein? Lógico, deixa cozinhar um pouquinho mais a couve-flor. Pode acabar no seu forno convencional que vai ficar deliciosa a receita.